então bom dia. Eu vos saúdo a todos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Neste domingo, neste dia do Senhor, neste 17º domingo do tempo comum deste ano A, neste Dia Mundial dos Avós, quero dar uma saudação a todos vós que estáis aqui no adro da Igreja de São Miguel de Trabaçô, em Águeda, Diocese de Aveiro, aqui no centro de Portugal. Também a todos quantos estão na nossa companhia e que desde o Brasil, passando pela Califórnia, nos Estados Unidos, também pela França e pela Suíça e também por Portugal, de norte a sul, estão também na nossa companhia ou vão estar. Eu a todos vos saúdo. Vamos criar condições para que celebremos dignamente a nossa celebração da Eucaristia deste dia e, como sempre acontece, e para que a mesma seja celebrada dignamente, convido-vos a que reflitamos um pouquinho e façamos uma retrospectiva, dando conta nestes dias que passaram daquilo que esteve menos bem. E porque certamente não é necessário pensar muito para darmos conta de que houve coisas mal feitas e coisas bem feitas que não foram feitas, confessemos, pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus, protetor dos que em vós esperam, sem vós nada tem valor, nada é santo. Multiplicai sobre nós a vossa misericórdia, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens temporais que possamos aderir desde já aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O
Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, o Senhor apareceu em sonhos a Salomão durante a noite e disse-lhe: Pede o que quiseres. Salomão respondeu: Senhor meu Deus, vós fizestes reinar o vosso servo em lugar do meu pai David, e eu sou muito novo e não sei como proceder. Este vosso servo está no meio do povo escolhido, um povo imenso e inumerável, que não se pode contar nem calcular. Dai, portanto, ao vosso servo um coração inteligente para saber distinguir o bem do mal. Pois quem poderia governar este vosso povo tão numeroso? Agradou ao Senhor esta súplica de Salomão e disse-lhe: Porque foi este o teu pedido, e já que não pediste longa vida, nem riqueza, nem a morte dos teus inimigos, mas a sabedoria para praticar a justiça, vou satisfazer o teu desejo. Dou-te um coração sábio e esclarecido, como nunca houve antes de ti, nem haverá depois de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, nós sabemos que Deus concorre em tudo para o bem daqueles que o amam, dos que são chamados segundo o seu desígnio.
porque os que ele de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito de muitos irmãos. E àqueles que predestinou, também os chamou. Àqueles que chamou, também os justificou. E àqueles que justificou, também os gloriou. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus às multidões: o reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido num campo. O homem que o encontrou tornou a escondê-lo e ficou tão contente que foi vender tudo quanto possuía e comprou aquele campo. O reino dos céus é semelhante a um negociante que procura pérolas preciosas. Ao encontrar uma de grande valor, foi vender tudo quanto possuía e comprou essa pérola. O reino dos céus é semelhante a uma rede que, lançada ao mar, apanha toda a espécie de peixes. Logo que se enche, puxam-na para a praia e, sentando-se, escolhem os bons para os cestos e o que não presta, deitam-no fora. Assim será no fim do mundo. Os anjos sairão a separar os maus do meio dos justos e a lançá-los na fornalha ardente. Aí haverá choro e ranger de dentes. Entendestes tudo isto? Eles responderam: entendemos. Disse-lhes então Jesus: por isso todo escriba, instruído sobre o reino dos céus, é semelhante a um pai de família, que tira do seu tesouro coisas novas e coisas velhas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, mais uma vez para todos. E eu, quando falo em todos, estou a falar naqueles que estão aqui presencialmente, em Trabaçô, Águeda, e também para aqueles que estão presentes de outro jeito, através desta comunhão espiritual que é feita também pelas tecnologias, e que vão de pessoas que estão em São Paulo, Rio de Janeiro, até à Califórnia, passando pela Suíça e pela França e pela Espanha, a todos. Sejam bem-vindos, assim como também àqueles que do nosso país, não estando aqui, estão também mais perto de nós e que também estão mais perto de nós geograficamente e mais perto de nós também, efetivamente, na medida em que se encontram no mesmo país. Sejam todos bem-vindos. Nós tivemos, como disse há pouco, estamos a celebrar
o 17º domingo do tempo comum. E neste 17º domingo do tempo comum, afinal de contas, como vós certamente vos lembrais, vem na sequência a palavra de Deus que tivemos a ocasião de escutar, e sobretudo o Evangelho, para ser mais simples, vem na sequência de tudo aquilo que tivemos a ocasião de escutar nestas três semanas. Ou nestes 15 dias. Ora bem, vamos lá ver se não me engano. Nestes 15 dias, talvez. Porque é assim, lembram-se que há 15 dias, penso que estou a falar bem, exatamente, há 15 dias foi o semeador, em que andava a semear e a semente caiu nas pedras e no caminho e nos espinhos e também em terra boa e foi produzindo conforme a terra. O que significa que esta semente, o problema não está na semente, foi aquilo que foi dito na altura, porque a semente é eficaz, o problema está no terreno que somos nós, que nem sempre damos as condições para que esta semente germine em nós e frutifique em nós e por nós nos outros. Isto foi há 15 dias. Entretanto, há 8 dias atrás, lembram-se que foi o joio. A mesma ideia. Um homem que vai semear trigo e de repente dá-se conta, quando começa a crescer, que não é só o trigo que está, mas é também o joio. E isto levou-nos à conclusão que, ao contrário daquilo que se calhar seria suposto, em que se arrancaria ou que se tiraria primeiro o joio para que não pudesse afetar nem infectar, já que estamos em pandemias, o trigo, e Jesus Cristo foi muito claro: não, deixai-os crescer até à ceifa, deixai-os amadurecer, deixai que eles façam a opção que têm que fazer. Não vale a pena estar a julgá-los precocemente. Não vale a pena estar a fazer pré-juízos, porque dá prejuízo. Não vale a pena estar a ter da pessoa conceitos prévios sem saber aquilo que a pessoa é, os tais pré-conceitos. Deixai-os crescer. Quem sabe se aquilo que agora é mau, que mais tarde não pode ser bom? Quem sabe que aquilo que neste momento está a afetar e a infectar o trigo, quem sabe se também não se transforma? E isto foi, portanto, há 8 dias. Hoje, conforme deram conta, foi precisamente de novo as parábolas e de novo o campo. Não é de estranhar, porque reparem, naquela altura é o campo, era a pesca e portanto aquele comércio, e por isso é que hoje também estão aqui representadas as três parábolas dirigidas por Jesus a cada público concreto, a cada público-alvo. Falou no tesouro que foi encontrado num campo e estava a falar para agricultores. Falou numa pérola de um homem que andava a fazer a coleção de pérolas e um dia encontra uma de grande valor, vende tudo o que tem para ter aquela pérola. Ele estava a falar para comerciantes nesta. E quando se diz que o reino dos céus é como uma rede que apanha toda a espécie de peixes, e era assim de facto, e depois era puxada por duas barcas, e que depois no fim, cá está no fim outra vez, é que se faz a seleção, bons para um lado e maus para o outro. E, de facto, isto, a tal como, aliás, o tesouro naquela altura era muito frequente, porque com as invasões as pessoas fugiam. E para que os invasores não lhes levassem os seus haveres, muitas vezes o que acontecia é que eles escondiam na terra, na sua casa, mas na terra, os seus bens. E depois, quando regressavam a casa, depois da invasão, eles tinham, pelo menos, a certeza. Pelo menos tinham a certeza de que os seus bens lá estavam. Às vezes, porque outras vezes perdiam o sítio. E sabem, quando de facto uma pessoa está muito tempo sem aparecer no mesmo lugar, e sobretudo naquele lugar onde escondeu o seu tesouro, o que acontece é que muitas vezes começam a aparecer as ervas e as árvores e não sei mais quanto, e arbustos, e às páginas tantas a pessoa de facto começa a olhar para tu, já nem sabe muito bem, a cabeça, o GPS da cabeça já não começa a funcionar tão bem, e muitas vezes acontecia isto. Acontecia que, de onde menos se esperava, encontrava-se um tesouro destes, que era exatamente esta situação. Mas pronto, isto é só mais para explicar a razão porque é que Jesus fala deste jeito. E, de facto, hoje, aquilo que Jesus Cristo, de facto, nos quer dizer
é que, ao contrário daquilo que eventualmente possa parecer, não vamos nós pensar que é aquilo que a gente pensa, que eu penso também, que é de facto um bocadinho esta ideia. Ora bem, vamos, esta coisa de ser cristão, isto é tudo muito bonitinho, mas uma pessoa fica sempre truncada, porque ao fazer determinadas coisas, aquilo que é bom, ou é pecado, como é que é? Ou... como é que é? Não, portanto, porque temos a ideia de que se é bom ou porque é pecado ou porque é outra coisa qualquer, mas menos bom. Ou seja, há sempre a ideia de que para ser aquilo que queremos ser, ficamos sempre com a ideia de que Deus parece que nos está a castigar, porque não nos dá só aquilo que a gente quer, mas dá-nos o kit completo. E de facto, não é bem isso que está aqui em causa. Porque vós podeis dizer, ou nós podemos dizer, pois é, mas o homem, para ficar com a pérola, ficou sem a coleção. É verdade. Assim como também é verdade que aquele homem, para ter acesso ao tesouro, teve que comprar, e para comprar teve que perder o dinheiro. E é isto que eu estou aqui a tentar referir. Mas não, aqui trata-se de uma opção por uma coisa ainda mais importante. Se temos duas coisas importantes e se aparece uma outra mais importante, é aqui o caso. Valha-me Deus, isto hoje não está fácil. Se de facto uma pessoa está a tentar dizer, isto é para o meu amigo lá de São Paulo, a pensar que isto é só em São Paulo. E de facto estas coisas acontecem. Estas coisas acontecem porque, ao fim e ao cabo, trata-se de optar. E a opção não é dizer o que é que está bem e o que é que está mal. É escolher entre duas coisas boas. O que é o melhor? E, meus amigos, sabem que a questão hoje da pandemia situa-se aqui. O problema da pandemia, independentemente de toda esta coisa que nós já vamos sentindo, é que, no fundo, vamos dando conta daquilo que perdemos de importante. Vamos dando conta das coisas importantes que antes tínhamos e que agora não temos. Vamos dando conta de que há coisas que nos fazem falta e que vamos esperar que as voltamos a encontrar. E é, de facto, nesse sentido que eu hoje, pegando um pouquinho nesta palavra de Deus, que nos faz escolher a melhor parte. Faz-me lembrar a Maria e a Marta. Esta palavra de Deus que nos faz, ao fim e ao cabo, escolher aquilo que é o bem maior. E já que estamos hoje também no Dia Mundial dos Avós, deixei que eu vos apresente aqui um pequeno texto que tive a ocasião de redigir e que nos pode também ajudar a concretizar um pouquinho esta palavra de Deus. Estou a imaginar uma carta, eu estou a imaginar uma mensagem que os avós, já que estamos no Dia Mundial dos Avós, dirigem aos seus netos. Queridos netos, um dia vou contar-vos que houve um tempo em que as pessoas não se podiam tocar, mas que era essa, afinal, a melhor forma de amar. Um tempo em que não se podiam abraçar, mas que era essa, ou que era esse, o maior abraço que podiam dar. Um dia vou contar-vos, queridos netinhos, que houve um tempo que não visitar os avós era um gesto de amor, que não encontrar os amigos era amizade, que ficarmos fechados só connosco era altruísmo. Um dia vou contar-vos que havia heróis verdadeiros que deram a vida e se deram por nós. Vou contar-vos que todos tivemos muitas saudades uns dos outros, que as pessoas cantavam à janela
porque não podiam sair de casa, que se espalhou o terror e o amor, a desconfiança e a esperança, que tivemos de ficar afastados para perceber que estamos juntos. Houve um tempo que nos desinfetámos tanto, mesmo estando limpos. Um tempo em que até o papel higiênico esgotou nos hipermercados. Vou contar-vos que as igrejas ficaram vazias durante meses e depois mudaram de lugar e de lugares. Sim, a missa passou a ser ao ar livre, porque no interior da igreja, em alguns casos, só mesmo por inscrição, com o banco reservado e de máscara posta. As celebrações essas multiplicaram-se pelas redes sociais, na internet, sem falar na rádio e na televisão. Mesmo assim era, mas não era a mesma coisa. Alguns sacramentos não se realizaram, ou ficaram mesmo adiados, e alguns deles que se fizeram, fizeram-se a medo. Nos funerais, não pudemos nem tivemos tempo de nos despedir dos nossos entes queridos. E até o recinto de Fátima ficou fechado no 13 de maio. Os bancos do jardim ficaram despovoados, os baloiços parados, a vida que achávamos conhecer foi embora numa madrugada. E vimos a primavera a chegar da janela. E ainda não voltou a ser aquilo que era. Um dia, queridos netinhos, eu vou contar-vos tudo isto e muito mais. Porque agora não há tempo para dizer tudo o que deve ser dito. E dizer-vos que muitos que iam à missa deixaram de ir por causa do Covid. Faziam tudo normal, iam à praia e tudo, andavam lado a lado nos autocarros, nos comboios e nos aviões, porque a economia fala mais alto, mas a missa essa podia esperar. Era o Covid que assim o determinava. O Covid. Mas nem tudo é mau neste Covid-19. Ele, se é que é masculino, e se é que o género aqui conta para alguma coisa, também trouxe coisas positivas. Mostrou que há gente que dava a vida para que outros a tivessem, e outros que batiam palmas nas janelas das casas. Houve gente que trabalhava a tempo inteiro e com horas extraordinárias, e outros, em festas privadas, só pensando em si, espalhavam aquilo que outros procuravam conter. Neste Dia dos Avós, é para vocês, queridos netos, este conselho. Não façam o que nós fizemos. Dai valor àquilo que tem mesmo valor. Não deixeis perder aquilo que é mesmo importante. Não será esse o tesouro escondido? A pérola preciosa que cada um é convidado a procurar e o que o Evangelho de hoje nos recorda? Como dizia o Papa Francisco, o Papa que veio do fim do mundo, como ele próprio dizia, dizia ele na oração que fez pelo fim da pandemia, na Praça do Vaticano, vazia, ele dizia: estamos todos neste barco, ninguém se salva sozinho, só o conseguiremos juntos. Sim, digo agora, queremos entrar neste barco e remar todos para o mesmo lado para termos sucesso nesta travessia. Ou então, cada um fazer o que bem entende. Que o Senhor Jesus, timoneiro deste barco, nos dê a sabedoria do seu Espírito Santo, como pedia o Rei Salomão na primeira leitura que tivemos a ocasião de escutar hoje, para escolher o tesouro que ele tem reservado para nós na outra margem.
Já agora deixar que eu partilhe aqui um comentário que vem do Brasil. Uma das coisas que mais me encanta nestas celebrações do Padre Júlio é como o cotidiano da vida invade a celebração e se torna próprio e se torna parte do próprio mistério que celebramos. Seja a criança a brincar, o passarinho a cantar, o sol ou a chuva a atrapalhar, as motocicletas a passar ou os exemplos da vida do campo. É preciso ter sabedoria para incorporar tudo isto em nossa vida da fé. Diz ele que a sabedoria, diz o José Luís, que está no Rio de Janeiro, que a sabedoria que brota do Espírito esteja sempre connosco e que resgatemos ou alimentemos os valores do Evangelho que tiramos do baú que nossos avós nos deixaram. E olha, isto realmente é importante, sabendo nós que se estamos aqui, de certeza quase absoluta, se não mesmo absoluta, é porque tivemos alguém em casa que nos orientou nessa vida, nesta caminhada. Sabemos nós, os mais novos, passar o testemunho. Esta não está aqui, mas digo eu também. Pronto, não vale a pena estar aqui a continuar para não estar a ser muito maçador. É tempo, sim, de dar conta daquilo que é importante. E, meus amigos, é tal tesouro, é tal pérola. As coisas mesmo importantes hoje, se tivéssemos que fazer assim uma hierarquia, se calhar a primeira de todas seria a saúde. Mas não só. Como nós agora aqui na pandemia, é o abraço, é o beijo, que sentimos falta. É o convívio. A gente até pode ter, de facto, um bom vinho em casa, mas sozinho não tem piada nenhuma. Vamos, por isso, pedir ao Senhor que nos dê o discernimento de fazer estas opções, tal como Salomão, que tendo tanta coisa para escolher, foi escolher, imaginem, a sabedoria. Sabedoria que não tem nada a ver com instrução. Sabedoria que não tem nada a ver com canudos. Sabedoria é alguém que atua de acordo com o projeto de Deus e que procura perceber aquilo que Deus quer dele. O que há mais, como sabemos todos, o que há mais é gente muito instruída e pouco sábia. Vamos, e o contrário também muitas vezes acontece. Gente muito pouco instruída, às vezes, mas muito sábia, porque consegue perceber aquilo que Deus quer. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e para nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sofreu Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio o Espírito Santo, o Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Unidos ao Espírito Santo, peçamos, irmãos e irmãs, a Deus Pai, para nós e para os outros fiéis, os dons que Ele tem preparados para todos. E vamos dizendo a cada invocação que nos vai ser formulada, com fé e humildade, abençoai, Senhor, o vosso povo. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pela Igreja Santa e pela sua unidade, pela nossa Igreja particular e pela sua santidade, pelos ministros que a servem e por todos os seus fiéis, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que têm de julgar e pelos que são julgados, pelos que procuram, mas não encontram, pelos que estão alegres e pelos que choram, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por aqueles que têm fé e pelos descrentes,
pelos que fazem de Deus o seu tesouro, e por todos os que o negam e ofendem, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que estudam e pelos que ensinam, pelos avós, pelos pais e pelos filhos, pelos jovens, os adolescentes e as crianças, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por nós próprios e pelos outros batizados, pelos leitores que proclamam a palavra de Deus e pelos acólitos que servem o altar da Eucaristia, oremos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Eu peço pelos avós e peço pelos netos destes avós e peço pelos avós aqui presentes para que possamos transmitir esta matriz cristã aos netos sem desrespeitarem a autonomia dos pais. Oremos ao Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje aqui vos apresentamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que recebemos da vossa generosidade e fazei que estes sagrados mistérios, por obra da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam às alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e a toda a parte por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte com fé viva, proclamamos a sua ressurreição com ardente esperança, aguardamos a sua vida gloriosa. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizemos cantando numa só voz. Proclamam a vossa glória.
verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui reunida e também concentrada através das tecnologias, de outras abarcando outras proveniências. Tornai esta Igreja perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo António e todos aqueles que se encontram ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também de todos aqueles que queremos recordar nesta tarde, nesta celebração: a Maria Lucília Paiva de Almeida e Família, e também o José de Oliveira Matos e Família, e já agora o senhor que faleceu, que foi hoje o funeral em Ois da Ribeira, o Luís, e também amanhã uma senhora que faleceu em Casal Bálvaro. Tendo misericórdia de todos eles e de nós também, e dos nossos, e de nós aqui, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiança, com confiança, rezemos assim: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que dissestes: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos
pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Thank you.
Senhor, uma só fé, um só batismo. Um só Deus e Pai que está acima de todos e em todos. Formamos um só corpo em Cristo Jesus. Todos nós que oremos. Senhor, que nos destes a graça de participar deste divino sacramento, memorial da paixão do vosso Filho, fazei que este dom do seu amor infinito sirva para a nossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Sentar-vos um bocadinho, por favor. Ora bem, eu na quarta-feira celebro na igreja, às 19h30. Na quinta-feira, se as irmãs não houver inconveniente para as irmãs, eu celebro lá com as irmãs. Depois a gente confirma, depois da Eucaristia, se é possível ou não. Também é assim, tenho receio, porque de facto, mas isto nunca é, estas decisões nunca são simpáticas, há sempre situações complicadas, situações que não são a nossa moda, como a gente costuma dizer. Durante o mês de agosto também quero ver se descansa um pouco, e então vamos mudar as missas todas em termos de horários. Esta também, de facto, vai mudar. E assim, eu tentei, uma vez que agora não tenho Eucaristia em agosto em paralela, eu tentei, de facto, fazer com que houvesse oportunidades para todos, mesmo que tenhamos que ir a Espinhela, em Oz, ou eles, aqui a Trabassou. E assim, no sábado, só vai haver uma missa, que é às 8 da noite, em Oz da Ribeira. Sábado, 8 da noite, em Oz da Ribeira. Depois, no domingo, temos às 9, e não às 9h30, às 9h da manhã, Eucaristia em Espinhel. E aqui, em vez desta hora, que até admito que seja uma hora simpática, mas pelo menos sempre temos esta hipótese da escolha da missa antecipada em Oz, em vez desta hora, no domingo, teremos missa às 11. Não é às 11h30, às 11. Aqui, se possível.
Pronto, era um bocadinho isto que eu gostava de vos dizer. Não se esqueçam, eu sei que de facto aconteceu de outra vez também uma situação um bocadinho desagradável, porque alguém esqueceu-se do seu banquinho e desapareceu. Mas se vier, deixem estar a primeira cantada. Estava eu a dizer que venho a contar com isso, porque se é óbvio que aqui estará agradável, também é bem verdade que debaixo das oliveiras também, mas podemos não ter essa sombra que a gente quer e, portanto, venho a contar com isso, por favor, no próximo domingo, às 11 horas. Aí é? Ó Rosário, está por aí? Parece que tem sorte. O seu banquinho apareceu. Ah, quer dizer, há um banquinho que está. Está ali à porta da igreja. Está ali à porta da igreja. Depois há de ir lá a ver se é seu. Não me faça batota. Pronto. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E deem paz. Que o Senhor vos acompanhe.